Olha, primeiramente, muito obrigado pela oportunidade que vocês nos dão aqui para levar essa comunicação, esse recado para os nossos associados, que sem dúvida, depois de algum tempo, nós ausente de presença física, né, em função desses ocorridos aí anteriormente, e hoje a gente se sente muito feliz de estar aqui em Alto Garça fazendo essa prestação de contas do primeiro semestre até o mês de agosto, do resultado que conseguimos nesse período. E trazer para a comunidade, né, para nos aproximarmos cada vez mais dele e eles entenderem que a proposta da cooperativa é fazer essa integração, essa aproximação. E hoje eu fico bastante satisfeito, feliz, que a comunidade, você vê que interagiu, mesmo diante desse ocorrido da energia, né? Mas a gente pôde sentir, perceber e responder para eles as indagações que eles nos fizeram. Mas o mais importante que eu vejo é que a comunidade está já consolidada com o Sicredi na comunidade. Isso é muito importante. Hoje somos mais de 3 mil associados aqui. Temos um resultado expressivo da agência, que eu tenho certeza que até o final do ano ele melhorará mais e nós levaremos para a Assembleia como que nós distribuiremos esse resultado na comunidade. Isso que é importante. E o grande objetivo é trazer, né, essa grande quantidade de pessoas que ainda não conhecem o Sicredi. Se você pensar que a estimativa de 12 mil habitantes para Alto Garças e temos 3 mil associados, isso ainda é pouco, né? Nós queremos que as pessoas percebam o quanto é importante para ele e para a comunidade usar os serviços da nossa cooperativa. E isso é que a gente quer cada vez mais avançar e entender. E mais aquilo, a comunidade tem que entender que tudo que está se fazendo é para o bem da comunidade. E vou dar números. Em 2021, nós destinamos de sobras para essa comunidade de Horto Garça mais de R$500 mil. E seguramente, com esse envolvimento de mais pessoas dentro do nosso negócio, seguramente os resultados serão muito melhores. Vale ressaltar também a importância dessa união, né? Tanto da cooperativa, principalmente com seus associados. Outro fator que me chamou bastante atenção é o fator da transparência que a agência leva até os seus associados, né? Sem dúvida, Cadu, isso para nós é fundamental. E eu faria a pergunta para começar a resposta para você: qual instituição financeira, qual banco privado reúne os seus associados ou clientes, no caso do banco, para prestar conta? Isso que nós fazemos é o nosso modelo, é a proposta de sermos cooperativa, né? E com essa percepção sua, espero que muito mais pessoas entendam que a cooperativa está aqui à disposição. Imagine você que nós estamos aqui com toda a nossa diretoria para nos aproximarmos, deixar as pessoas cada vez mais tranquilas e que elas podem participar desse grande movimento que é ser cooperativa. E outro detalhe, além das questões financeiras, né, que nos traz o resultado, nós aplicamos esses recursos em benefícios sociais, ambientais, com os nossos programas. Então a comunidade, que gostaria muito que ela percebesse isso, né, que a cooperativa é nossa e que nós devemos participar para podermos contribuir com o destino dela, né? E imagine você que num futuro nós poderemos ter aqui metade da população associada ao Sicredi, contribuindo cada vez mais. E quero lembrar uma outra coisa que foi também evidenciado aqui. Quando a gente fala de associados em relação à população, é porque todas as pessoas, desde o nascimento da criança e ele tendo o CPF, ele pode se associar à cooperativa. Lógico, com a responsabilidade dos pais ou responsáveis. Mas aí é um movimento bacana para trazer o jovem para dentro da cooperativa. E outra coisa mais importante, né? Tudo que você utilizar e contribuir com o resultado da cooperativa, ele volta para você em participação do resultado e para a comunidade.
Isso mostra que o Sicredi está de portas abertas para qualquer idade, para qualquer gênero, para qualquer classe social. Né? Perfeitamente. Todas as pessoas podem ser associadas do Sicredi. E aqui vai um convite especial às empresas da cidade de Alto Garça. Porque as empresas, o que, que elas têm de importante? Elas têm pessoas que trabalham para desenvolver essa atividade. Então, a gestão dessa empresa pode mobilizar as pessoas que estão lá sendo assalariadas para vir para esse grande movimento que é a inclusão financeira. É você ter taxas mais justas, produtos mais justos e tudo isso em benefício seu e da comunidade. Porque quando a gente chega lá na Assembleia e presta conta do resultado, o que nós estamos dizendo? População, associados, como que nós distribuiremos os resultados da nossa cooperativa? E mais, isso fica na comunidade onde o resultado foi conseguido. Isso acaba que os próprios associados são o gerente da agência, né? Sem dúvida, mas é isso que nós viemos aqui com os coordenadores, para tentar fazer uma aproximação. Você quer fazer uma reclamação? Vá para dentro da agência ou vá até um coordenador de núcleo dele e faça a sua reivindicação. Você viu que eu gostei da participação da comunidade? São vários pedidos. Nós recebemos agora, em paralelo aqui, uma senhora que reivindicou benefícios para uma entidade que cuida de crianças necessitadas da cidade. E é isso que nós... é a comunidade que é isso? Vamos apoiar. Então, quem coopera? Quem coopera, cresce. E o Sicredi tem isso no seu propósito, em levar desenvolvimento para as pessoas e para a comunidade onde ela vive. Esse é o nosso grande lema. E o dia que nós conseguirmos sensibilizar, convencer, motivar, comunicar com pessoas, nós seremos uma grande empresa cooperativa que visa o resultado para o benefício da comunidade.